E não são só os médicos que têm se desdobrado para ajudar a população neste momento de tantas incertezas. Todos os profissionais que atuam na área da saúde merecem o nosso reconhecimento e valorização. A gente vai encerrar a edição de hoje com uma mensagem especial de alguns trabalhadores do Hospital Bom Pastor. Em nome destes servidores e de todos os profissionais da saúde, fica aqui o nosso sincero agradecimento. E para todas as pessoas, vamos reforçar o pedido. Fique em casa.